Uma farmacêutica americana anunciou hoje que um antiviral contra a Covid-19 reduziu em 50% as mortes e hospitalizações em adultos com sintomas leves ou moderados. A fase 3 do estudo do antiviral Molnupiravir acompanhou 775 adultos com mais de 60 anos e do grupo de risco com Covid-19 leve a moderada. Os pacientes que receberam o medicamento em até 5 dias após o início dos sintomas tiveram a taxa de hospitalização e mortes reduzida em 50%, se comparada daqueles que receberam o placebo. Ela consegue mudar a genética desse vírus e ele quase que ele se autodestrói na corrente sanguínea. Então, a gente não depende daquela proteína spike, que a maioria das vacinas são para isso. Entre os pacientes que receberam Molnupiravir, 7,3% foram hospitalizados ou morreram até o 29º dia depois da administração do medicamento. Depois desse período, não houve mortes no grupo. Entre os que não receberam o antiviral, 14,1% foram hospitalizados ou morreram nos primeiros 29 dias dos testes. Depois desse período, mais 8 pessoas foram a óbito. O medicamento não beneficia pacientes hospitalizados com quadro grave. Os testes foram realizados em 170 países, incluindo o Brasil. A MSD, braço da Merck no país, informou que o remédio demonstrou eficácia contra as variantes Gama, Delta e Mu. Ele entra dentro do material genético do vírus, então é dentro, lá no centro do vírus, e aí ele se incorpora nesse material genético e faz com que gere uma série de mutações, erros nesse material genético, e o vírus deixa de ser aquele material genético que era. E por conta disso ele acaba impedindo a replicação. Então é como se você colocasse uma areia num maquinário que estava se reproduzindo e ele não consegue se reproduzir mais daquela forma. Nos próximos dias, a farmacêutica Merck deve pedir a aprovação de uso do medicamento à agência reguladora americana. O governo dos Estados Unidos se comprometeu a comprar 1 milhão e 700 mil doses do remédio, caso seja autorizado pela FDA. O que a gente passa agora em diante é a submissão do uso emergencial nas agências regulatórias, mas o dado científico ele é definitivo.